Não, o outro de cavanhaque é, né? Que foi o que você falou com ele no telefone, foi eu? Ah, não, você não falou com ele, não. Eu falei pra ele, não, ele mora aqui. A porta tá ali, ó, pra quem quiser ver. E meu esposo é forte, ele saiu pela misericórdia de Deus dentro da porta. Vem cá, você dá uma olhada como é que tá agora. Essa aqui era a porta da minha filha. Não, eu ia pra... Era a porta da minha ela filha. Ela ia descer na mantiqueira. Tá, mas o Humberto chegou, ela desceu no carro e ele voltar. Agora já era, Humberto. Olha como que eu tive que arrebentar a porta no braço, ó, pra sair. Nossa. Porque a porta travou, a minha moto tá aqui dentro. Minha máquina de lavar. Tirada. Não, funciona. Esse terreno aqui não tinha que sair aqui, né? Thank you.
Oficialmente 8, né? 8. Oficialmente 8. Um deles, o funcionário da barragem da. Qual a rua? Aquela que você tava indo naquela hora? Valeu, José! Vem pra tomar aqui, cara! Ah, troquinha, tem, né? Tá pegando sarampo!